frozen when heaven extinguished the pyre. But one spark is enough to reignite a revolution. The Bone Shaker, our train, travels the rail connecting our two worlds. The last surviving remains of the pyre drives the heart of our engine. The gilded wing will stop at nothing to destroy it. But the champions of hell will defend what's ours. Because if we don't, there will be nothing left to defend. Olá, internet, minhas sombras, almas perdidas que vagam por este canal. Estamos aqui com mais um pouquinho de Monster Train. Não liguem pra essa parte verde do meu lado. Hoje nós vamos brincar um pouquinho. Nós vamos brincar um pouquinho depois de um tempinho. Sem ver esse jogo lindo e maravilhoso, nós, como sempre, esquecemos de tudo que acontece nesse jogo mecanicamente. Então vamos reaprender aqui. Até parece. Reaprender o caralho. Vamos meter a cara aqui a tapa e apanhar, isso sim. Partiu, vamos botar random, random. Foi. Quero nem ver o que, que vai dar. Meu Deus do céu. A todo vapor. Putz. Ups! Não gostei. Vai dar merda. Eu esqueci o nome dos clãs, mas é Tenebroso e o da Árvore. É o Sombrio e o Clã Desperto. Tá ali. Ups! Que merda! O Sombrio é o principal, é? Ih, fodeu. Ok, peraí. Pode ser esse daqui, com toda certeza. Ai, carai, 4 estrelas. Ups. Tá bom. Vamos lá. Regeneração. Restaura mais um de vida por carga. Pô, mano, daí tu me complica, velho. Putz. E agora? Vamos de spin. Só vamos. Sim. 10 de armadura. Tá bom, não importa. Primeiro mapa a gente sempre lida. Vambora. Ah, não dá pra botar meu guardinha. Beleza. E é isso aí, meu amigo. Só vai. Eu devia ter pego de regeneração, hein? Não vai morrer o vagabundo, cara. Que merda. Eu não tenho forma de bater neles. Nem ferrando. Vai tirar 9, então, mesmo que eu bote a vida inteira aqui nele, não vai adiantar. Então é isso aí. Ah, vão bater no meu núcleo. Não. Vagabundo, acho. Partiu perder.
Bateu um bocado até. Quase. Ele tem armadura. Só vai perder 5 de vida, mano. Que isso? Ups. Ah, droga, eu tinha que ter colocado no de trás. Merda. Não pensei. Na real, eu achei que era um bichinho que ia nascer. Eu só ia botar ele na frente pra apanhar. É, aqui não tem o que fazer. Só vai. É isso aí. Colapso da mina. Cofre de brasas. Pó de prisma. Nenhum deles é bom, mano. Só vai. Ok, espinhos. Isso daqui é muito bom. Mas eu quero esse espinho primeiro. Ó, vampirismo 1. Escudo protetor. Mano, um desses dois aqui. Vamos com o de vampirismo. Partiu. Cem. Caralho, só tem 100 certinho. Fora que vai aumentar, né, aqui. Três bolinhas. Vai ser aqui mesmo, meu amigo. Vai ser você mesmo. Vende. 25 de vida. Vamos botar nisso daqui. Vai lá, tanca, meu filho. Tanca. Só vai. Tup-tup-tup-tup. Espinho 3, cara, eu quero ou não quero isso? Quero ou não quero? Tá, vai. Só vai. Partiu apanhar mais um pouquinho. Eu não tenho ideia do que eu tô fazendo. Boa. Vou começar com esse. Ah, eu não posso botar o lanche. Droga. Não é isso aí. Eu não vou jogar isso nas minhas unidades pra matar elas, mano. Ah, droga, nesse turno não vai adiantar de merda nenhuma eu fazer isso. Não dá pra jogar na frente desse, mas dá pra jogar na desse daqui. Pronto. Perfeito. Vai lá, vampirão. Só vai. Prontinho, rapaz. Quem é que falou que eu vou perder essa, compadre? Nem levei dano. Ó, isso que é bom. Isso aqui é interessante. Vou pegar essa daqui. Ok, agora é o seguinte, eu preciso de mais um mercador de aço. Perpétuo. Droga. É, acabou com o meu esquema. Tá, vamos lá, vamos expurgar uma. Vou ter que me livrar. Isso daqui. Não posso fazer outro.
Oh, já vim aqui. Depósito de brasas, agora congelados, podem ser encontrados em fendas no solo. Um subproduto da pira. Essas fontes de energia estão dormentes. Analisando melhor, uma protuberância muito mais energética parece estar no meio desta pilha. Você pode levar a protuberância ou remover parte dos depósitos de brasa. Retirar os depósitos da área podem fazer com que eles reacendam, proporcionando um investimento futuro. O que você levará? Não. Não. Valeu, falou. Também não. Blá, blá, blá. Essa bomba tira 20, né? Não tem como estourar essa bomba agora. Cara, a única coisa que eu posso fazer aqui para ficar legal é isso aqui. Botar esse bicho aqui e deixar ele quieto. Porque se eu botar... Ah, ele é perpétuo. Porra. Tô preocupado à toa. Na real, não tô preocupado à toa, não. Eu esqueci que tem que dar um lanche pra ele. Não. Tem que dar... Tem que botar espinho nele. Eu não tenho espinho. Ah, tá bom. Se for. Dá um lanche aí pra ele. Deixa ele vampiro. Vamos ver se ele ataca antes ou depois dos bichos. Você fica aí... Ah, dá pra eu botar um guarda atrás dele, hã? Interessante. Ok, então é isso. Foi, foi. Agora que veio os espinhos. Que bosta. Não dá pra botar aqui. Eu botei o lanche lá embaixo. Então é isso aí. Ah, droga, eu esqueci do escudo. Merda. Não dá pra jogar isso aqui nele. Eita. Ah, oh shit. Que se foda. Só joga, meu amigo. Só tô jogando aleatoriamente os bichos. Serei mal, o que que eu tô fazendo? E aí? Bota isso aqui na frente para apanhar por ele. Apesar que nem faz. Acho que eu fiz merda. Texas. Acho que eu nem tenho mais soldado pra botar aqui na frente dele. Tem? Ah, tem. Nossa. Não tenho mais espaço. Nem aqui. E é isso aí. Trezentos e um.
Ah, eu podia ter colocado. Nossa, vacilei. Tá bom, 380. Esse bicho aqui vai comer os lanches todos. Só vai. Adiantou de porcaria nenhuma, mas beleza. Nossa. Ok, fizemos mais uma. Nossa, isso aqui é bom pra boss. Isso aqui é perfeito. Ah, cara, qual é, mano? Essa daqui, velho. Nossa. Nossa senhora. Essa daqui, meu amigo. Essa daqui. Cara, fudeu. As duas são boas, mano. Exposto. Varrer. Com toda certeza. Partiu, vamos para que lado? Cara, eu tenho que mexer na magia agora, cadê? Tá aqui, mercador de magia. Putz. Pior que os bons estão aqui desse lado agora. Que merda. Vamos lá. Vórtice instável. Ups, quase que eu mandei fórum que não era pra mandar. Cara, isso aqui é difícil eu conseguir usar isso. Pronto. Remove e consumir. Ó, oh, legal. Só que tem um pequeno problema. Ah, que eu quero remover ou consumir. Ué, caralho, o chão tá molhado com alguma coisa. Não, nossa. Achei que eu tinha molhado aqui o chão de algum jeito. A que eu quero tirar o consumir não é nenhuma dessas. Na real é essa daqui, ó. Ah, ela não tem consumir não, porra. Eu tô doidão. Tá bom, vamos tirar dessa daqui então. Deixa eu confirmar uma parada. É isso mesmo. Vamos tirar isso aqui então, consumir então. Pô, boa, perfeito. Podia colocar isso aqui agora, né? Ah, droga, beleza. Eu não tenho dinheiro. Estou pobre. Vou mexer aqui a minha vida. Eu vou ter que encontrar outra delas. Mano, isso aqui é muito bom. Caralho, se eu botei isso aqui vai ficar 5, velho. Que isso? Ah. Ela também fica forte pra caralho. E aí, bota aqui ou não boto? A dúvida cruel agora. Eu acho que esse aqui vai mais em conta, mano. Pra deixar um andar mais forte. Aparece em cada andar, perfeito. Eu tenho duas cartas com atropelar agora, velho. Tá tudo de boa. Tenho? Não lembro se eu peguei a outra. Ops. Tá bom, vamos lá. Meu amigo, acho que eu vou preparar esse andar aqui pra dar porrada em todo mundo, viu? Ah, eu tenho que afiar. Acho que vai ser isso então. Não dá pra eu botar os dois no mesmo andar, dá? 4. Ó, dá sim. Fala que se eu fizer isso eu vou quebrar as pernas, mano. Tá bom, vamos botar eles dois aqui em cima. É isso aí, acabou. Já acabou o jogo, mano. Só que eu queria acabar com ele aqui embaixo, né? Mas não se pode ganhar todas. Aqui a varredura aqui, ó. Vou botar aqui, ó.
Só vai. Ah, se eu curar ele, era pra ele aumentar, não. Não lembro agora. Putz, ah, se foda. Tá. Não. É, não adiantou de nada. Ah! Não posso jogar. Que eu levei. Ah, droga. Ok, faz sentido. Ah, o meu preto ali não bateu, não? Ou bateu e eu não percebi? Ah. Mano, essa carta vai ficar voltando, mano. Só vai aumentar isso aqui. Meu Deus. Ah, droga. Prontinho. Deu nem pra brincar, meu amigo. Que isso? Deu nem pra brincar, rapaz. O cara acha que é assim, chega assim e destrói a porra toda. Não é assim não, meu amigo. Não, não é assim não, rapaz. Tá viajando aí, ó. Mais um neste andar. Porra, mano, daqui quebra as pernas, né? Dois de coisa. Ah, vai. Olha. Nice. Vou pegar. Porra, dinheiro tá vindo pra cá, velho. Que merda. Vem pra cá. Vamos ver o que que vem aqui agora. Refrear. Refrear. Meu amigo, só tem um probleminha agora. Eu não sei se eu jogo aqui ou se eu jogo na outra ali, mano. Sinceramente. E agora? E agora? Poderia ser nessa. Poderia ser nessa aqui. Poderia ser nessa daqui. Ou até nessa daqui, que é ainda melhor. Só que eu preciso de formas de pegar as cartas de volta. Porque senão vai dar merda. Não, na real não vai dar não, porque eu posso. É. Ah. Só que eu vou ter que diminuir o preço dela. O valor dela tá muito alto. É 2. Eu vou ficar pegando ela de volta, eu não vou ter como usar ela. Então não vale a pena aqui. É, eu vou botar pra cá mesmo. Ups! Eu vou botar pra cá mesmo. Vai ser aqui mesmo. Só vai. Isso custa menos um, vai ser esse aqui. Ok, só esse. Eu poderia tirar daqui também, mas tá bom assim.
Ah, poder mágico, não. Vamos trocar as ofertas. Remover, consumir. Eu tenho algum consumir? Não. Beleza. Ah, menos de um. É. Pode ser, né? E agora? Aqui ou não? Vou botar aqui. Pronto. Tem alguma carta que eu tô querendo tirar? Não. Já sim. Beleza, valeu, falou. Ao passar por um cemitério de trens, você nota vários de seus aliados derrotados. Dentre as feras de aço deformadas, encontram-se fragmentos de pira extinguida. Extinguida? Ainda mais fundo nos destroços, é possível encontrar alguns itens preservados. Talvez, caso você reacenda os fragmentos de pira usando um pouco do que possui, os trens revelem seus tesouros. Deseja reacender qual dos fragmentos de pira? Vai ser essa daqui, ó. Cadê alguém que ainda não tem upgrade? Você. Isso aí, virou tanker também. Pronto, tá todo mundo tankando agora. Partiu, meu amigo. Nós trabalha assim, tudo na vida. Só vai. Quinze de armadura? Pode ser, vambora. De boa. Tá, isso aqui já não foi tão de boa assim. Ok. Não posso tacar isso aqui. Mano, por enquanto eu vou jogar isso aqui. É o jeito. Ok, vai ficar um vivo ainda. Aqui mesmo. Perfeito. Deixei ele curando ali. Ah, droga, deixei passar. Não! Nossa. Então. Porque eu sou idiota, né? Não tenho o que fazer aqui. Esse aqui vai subir. Esse daqui também vai subir. Eu não vou conseguir matar esse daqui, mano. Que merda. Tá, vamos ver aqui o que que eu posso fazer. Esses daqui vão passar também. Ups. Vai passar todo mundo, que é isso? Pera. Só vamos botar essa merda aqui, mano. Perfeito. E é isso aí. Só vai. Mano, tem muito bicho aqui, mano. Que isso? Ah, droga. Não botei os esporos. Minha pera tá indo pro saco, velho. Ixi, não vai morrer não.
Ah, ele tem varrer. Ah, merda! Puta que pariu! Estou furido! E eu acabei de dizer isso aqui sem querer, em verdezão de regeneração. Parabéns! Clap, clap! Esse varrer, mano, eu esqueci do varrer, mano. Eu esqueci do varrer! Não! O que aprendemos hoje, galerinha? Criaturas que usam vassoura são muito roubadas. 195, hã? Esqueci que é varrer. Varrer. Ah. Nossa, consegui. Uhul. É isso aí. Acabou. Eu já sabia que isso ia acontecer desde o início. Eu sabia que ele não ia chegar no meu core. Conexões vazias, né? Não, nenhum deles. Cinco espinho. Mano, tô quase. Mas não vou, não. Preciso do dinheiro para dar upgrade nas minhas cartas atuais. Cavernas ocultas. Mercado de magia, cara. Eu venho pra cá ou eu venho pra cá agora? Vamos pra cá. Ossuário, atravessa uma estação ferroviária abandonada. A oficina um dia vibrante e próspera. Agora é um ambiente sinistro, vazio e silencioso. Sobrando apenas os restos indesejados por saqueadores. No entanto, você encontra alguns itens em meio aos destroços que podem ser provas. Que podem se provar úteis. Caralho? Um grande gancho e algumas portas automatizadas. Você pilhará algo da estação? Nenhum dos dois. Não, muito obrigado. É interessante? É. Poderia ter me ajudado? Poderia. Mas não quero. Golpe múltiplo. Pode ser, mano. Botar esse daqui que vai. Vassouras são sempre sucesso. Posso jogar pra cá, posso jogar pra cá, posso jogar pra cá. É, botar assim mesmo. Prontinho, era isso aí que eu queria. Perfeito. Vou fazer um tanque. E o outro nem tanto. Pronto. Dei upgrade em todas as minhas unidades. Agora é só as cartas de magia. Magia! Será que consigo fazer esse? Esse daqui é brabo, viu? Brabinho esse aqui. Isso aqui. Aí eu tenho varrer e tenho esse bicho aqui. Se eu botar esse bicho aqui, eu não vou poder botar o de varrer aqui. Se eu botar o de varrer aqui, eu vou apanhar de qualquer modo.
Por que o dano dele não... Ah, tá. Ele não chega nos outros porque ele não varre. Ok. Vou jogar esse aqui. Joga esse daqui por enquanto. Ok. E esse daqui vem aqui pra cima. Deixa ele assim. Deixa assim. Por enquanto, deixa assim. Perfeito. Ok, agora é o seguinte. Eu vou ter que jogar isso aqui. Falta mais um ainda. Beleza. Vou botar espinho nessa daqui, mano. É o jeito. Ok. Vou botar mais um guardinha aqui. Ah, eu posso botar mais um. Não, não posso. Subiu, desgraçado. Deu. Pronto. Eu tenho que derrubar essa estátua, mano. Ainda bem que o dano deles é baixo. Taca isso aqui. Taca isso aqui. Vou descer esse daqui na frente. É o jeito. É, o foda é que eu tô com espinho nessa daqui, né? Agora tô. Se eu botar isso daqui na frente, não vai ficar legal por causa dos espinhos. Eu vou perder o dano dos espinhos. E ele só tem 5 de dano, então não vale a pena botar ele ali. Vou botar aqui. Pronto. É isso aí. E aí, levei porrada. Oh, merda. Vou perder alguém? Não. Ok. Não preciso. Posso restaurar ela e posso jogar isso aqui. Ok. Restaura. Beleza. E reluz. É isso aí, meu amigo. Só vai. Nossa, tá na merda lá, meu core. Meu core tá na merda. Chegou, finalmente chegou. Pô, mano, esse daqui que era bom tá na frente, né? Mas eu já botei naquele outro ali. É que esse aqui é perpétuo. E agora? Botei esse aqui na frente. Pronto. Isso aqui é colheito, ok. E é isso aí. Vamos torcer para aquele bicho ali de cima não destruir meu core. Caralho, quase! Nossa! Foi muito perto, mano. Foi muito perto. Então. Com certeza que eu vou botar isso aqui. Pode ser. Morreu? Não. Putz. Ele tem varrer? Não, ele ataca duas vezes. Ok. Pera aí então. Eu posso curar esse bicho aqui. Com isso daqui. Só que é três, né? Aí é complica. Ou eu posso botar espinho nesse daqui, mano. É quanto que ele dá? 20 de dano por turno? Putz. Não tem como eu botar vampirismo aqui agora. Ele vai ficar dando 20 de dano por turno. Então esse daqui vai durar 3 turnos. Esse daqui dura quanto? 70 de vida. Ele também vai durar uns 4 turnos. 3 turnos, 4 turnos. Quanto espinho ele tem? 11. Esse daqui tem 8. Mano, vamos curar esse daqui. Vamos torcer pra dar tudo certo. 965.
Ok, eu vou ter que contar e poder reviver o outro aqui em cima. Na real, só vou poder rever ele aqui em cima. E vai ter essa estátua. Whoopsie! Não, ele consegue destruir a estátua a tempo, eu acho. Vambora. Eu ganhei essa. Essa daí eu passo. O problema é os sacrifícios que eu terei que fazer. Não. Ok. Vem cá você pra cá. Pronto. E é isso aí. Só 30? Sério? Vixe. É por causa da estátua. Nossa, não conseguiu destruir a estátua. Ô, merda. 99. 99. Oh, shit. Ah, pode sim. Pera aí. Morreu. Carai. Vai tomar no cu, cara. Vampirismo é um negócio muito roubado. Muito bom. Muito bom. Mais 10 com 100 é de 5 espinhos. Mano, vale a pena, viu? Considerando o meu deck. Cara, é nessas horas a gente escolhe o primeiro. Nessas horas a gente pode escolher o primeiro tranquilo, sem medo. Ok, tem artefato aqui. Isso aqui é o quê? Duplicar qualquer carta. Nossa. Nossa, jogo. Você tá me trollando, jogo. Não tem lugar mágico, beleza? Qual carta eu vou duplicar? Acho que eu nem preciso pensar muito, né, cara? Tem essa daqui e tem essa daqui que eu posso duplicar de boa. Tranquilão. De magia, deixa eu ver aqui o que que tem. Acho que só essa daqui. Mas mesmo assim, ela custa 1, então não vale a pena eu ficar multiplicando ela. É isso aí. Artefato. Nossa. Pode ser. Isso aqui é interessante, mas eu não preciso, mano. Vamos duplicar. Isso daqui mesmo. Se ela tivesse perpétuo, seria melhor ainda. Vai ser isso aqui. Só vamos. Nem ferrando que eu vou ligar isso aqui, galera. Dessa vez não. Dessa vez não, porque senão é morte certa. Meu core tá na merda. Na merda tá o meu core. Olha o tamanho dessa merda, mano. E ele tem varrer. Putz. Não que isso me impeça de fazer merda, né? Mas ele tem varrer. Ah, droga, foi quase. É sério que isso me custou esse negócio aqui? Putz, beleza, né? Deixa eu ver, precisa de três. Tacar isso aqui. E não tem muito que eu posso fazer aqui agora. Ah, entra aí, porra!
Ok, né? Se ele não quer entrar, quem sou eu para mandar ele entrar ali? Vai ser isso aqui. Perfeito. Podia ter sido melhor, na real, mas tá bom. Ok, esse daqui morre, esse daqui não. Ah, sério? Putz, não vi. Nem percebi. Ah, droga, esse aqui vai passar. Esse daqui vai passar, vai dar 8 de dano no meu core. Que merda. Vai passar esse aqui também, se eu não conseguir fazer nada na próxima. Beleza. Eu vou acabar perdendo isso daqui, mano. Não vou mais. Só se eu quiser. Tem espinho? Não. Pronto. Passou mais um, não percebi. Ups. Tem que ter cuidado, tem que ter cuidado. Tô apanhando demais já. Tô gostando disso não. Beleza, né? Obrigado, jogo. Muito agradecido. Fora que isso aqui já tem espinho. Isso aqui tem o quê? Vingança? Ok. Tá, beleza. Então eu quero que os primeiros sejam contra esse daqui, então. Então eu vou ter que botar esse daqui atrás. E vou ter que deixar aquele ali com espinho mesmo. É o jeito. Beleza. Assim. Aí agora eu tenho que botar mais espinho aqui nesse. E isso daqui aqui atrás. Ah, droga. Não matou. Tá bom, vou matar ele no próximo. Avanço o tempo, mais rápido. Já tá com 34 de dano, mano. Vou tirar 35 dele. 43. Tá bom. Ih, não vai dar pra botar ele aqui. Oh shit. Ah, vai morrer. Ah, se foda então. Só de zoeira. Opa, tem que ter cuidado para não deixar esse bicho forte. Ele recebeu vingança porque eu curei meu bicho. Quando eu curo, eu dou dano nos inimigos. Aí ele recebeu a vingança por causa do dano que ele levou. Eu tenho que ter cuidado com isso. Muito cuidado, muito, muito cuidado. Quatro vezes? Só que é quatro. É, eu tenho quatro agora. Isso aqui é muito bom, viu? Mas eu vou pegar isso aqui. Quase. Pula. Vamos lá, deixa eu ver aqui o que que eu quero. Com toda certeza. E agora? Besteira, todos eles. Besteira, todos eles.
Cara, esses dois são bons. Vou ficar com isso daqui. Valeu, falou. Vou nem perder tempo ali. Ops. Com o dinheiro que eu tenho, nem vale a pena perder tempo. Esse já é o fim. Não. É ou não é? Não sei dizer. Tô no oitavo ciclo. Acho que esse daí é o final agora. Nem percebi, mano. Nossa. É isso mesmo. Pô, foda que esse bicho aqui veio no primeiro turno, mano. Que merda. Vou atacar ele aqui, se for. Beleza, foi. Quer? Ele invoca bicho. Ups. Isso não foi legal, não. E agora? Não, eu não quero que ele suba, né? Então eu vou ter que jogar isso aqui. Beleza. Joga isso aqui. Duas dessa, isso aqui. Eu vou botar um aqui. Só de zoeira. Tira. Ah, consumiu. Droga, eu esqueci disso. Merda. Eu esqueci que a primeira magia vai pro saco. Botei isso aqui. Pode ser. Isso daqui vai sair vivo, de boa. E foi. Ok, tchau. Perfeito. Vai morrer também? Beleza, tá tudo certo. Ok. Beleza. Não tem como botar nada aqui. Não tem como botar nada ali. E aqui eu posso botar um desses. Pronto. Tô ferrado quando o Serafim descer, mano. Nossa. Pera. Tá, eu vou ter que jogar ali em cima. Vai sair tudo vivo? Vai. Mano, eu tô precisando de slot aqui, hein? Ainda mais agora que eu vou perder esse daqui. É quanto que é o custo dele? Eu acho que é 3. É, são 3, mas não vai dar pra eu descer aqui. Eu preciso de mais espaço. É, mano, eu vou destruir esse daqui. É o jeito.
porque não tem outra forma de eu passar por isso. Não adianta eu botar esses dois aqui. É, vou ter que descer isso aqui mesmo. Pra não deixar ele pra minha pira. Vou perder esse. Só que eu não posso jogar ele aqui embaixo. Claro, né? Por que não? Ah, carai. Vou perder esse daqui agora. Agora ferrou, mano. Agora ferrou. Caralho, que merda, velho. O bicho não para de soltar parada em mim. Ferrou. Isso aqui já é. Vai dar 30 de dano. Que isso? Vou ter que me focar aqui em cima mais. Não tem nada pra fazer aqui também. Isso aqui só vai levar 10 de dano. Vão morrer sem nem encostar nesse daqui. Meu Deus, cara, que merda. Esse daqui vai subir. Fudeu. É, já era. Já era. Acabou o joguinho. Chegamos perto. Chegamos perto. Bem, chegamos no boss. A questão foi matar ele. Tristeza. Cara, é muito complicado fazer esse jogo com as cartas aleatórias, meu Deus. Ou eu sou muito burro. Mas a gente consegue, uma hora a gente vai. Mutação adaptável. Restaura toda a vida de uma unidade aliada e permute. Uau! Troca os dois lados. O ataque e a vida. Isso pode ser bom e isso pode ser ruim. Não sei se é uma boa ideia pegar aquela carta ali não, viu? Mas é isso aí, galera. O de hoje foi sombrio e desperto. Na real, foi resquício e desperto, né? Nem lembro mais o que eu tava usando. Acho que foi resquício. Por causa do negócio de acabar com o tempo. Flamejante, né, o nome? Ou foi sombrio? Ah, não lembro. Puta que pariu. Eu sou a boito ruim de roda. Ah, tá aí, ó. Sombrio e desperto mesmo. Caralho, cara, eu jurava que o negócio de comer lanche era do resquício. Tô muito doido. Mas é isso aí, minhas sombras. Já chega de demonstrar toda a minha nobreza, né? Por hoje nós ficamos por aqui. Tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Seja lá a hora que estiverem vendo isto. Para mim está de tarde agora. É, carai, tá, o templo tá fechado. Não vai chover pra caralho hoje. E ficamos por aqui.
Beleza.